bem, Spectra? Tudo. Ufa, pensei que você tinha batido a cabeça. Ai, bom dia, pessoal. Bom dia. Bom dia. Fica quieta, tem gente tentando falar. Desculpa, mas fica quieta, tem gente querendo dormir. Tá. Meninas, vamos pra praia hoje? O dia está ensolarado. É claro que sim, Claudinho. Que legal, faz tempo. Ai, Kate, está bem? Tá tudo bem com você? Ó, Kate, essa cama tava podre, tava mofa. A partir de hoje vocês não vão mais dormir aí, vocês vão dormir no chão. A partir de hoje eu vou dormir aqui, isso sim. Ainda finalmente acordei. Quem disse que vai pra praia? Eu quero ir junto. Já falamos isso faz horas, Draculaura. Você não percebeu? Ai. Eu vou pegar as bolsas, meninas. Meninas. Tá bom. Ai, agora eu vou ir pra praia sim. Ai, nossa, Claudinho, o dia está ensolarado. Eu acho que o dia está tão ensolarado que começou a chover. Eu não sou vidente do tempo, tá? Mas eu trouxe uma toalha bem grande pra gente fazer uma cabana. Tá muito frio essa água, meninas. É melhor a gente não tomar banho. Meninas, eu tô com medo dos trovões. Nossa, essa paisagem é linda daqui. Verdade, verdade, né? Mas apesar, nós estamos em cima de 2 árvores. Se a gente cair daqui, eu vou morrer. E você vai viver, Spectra. Como vocês conseguiram subir aí? Ué, eu posso voar. Kate é rápida em escalar. É, eu sou. Pronto, consegui. É, você conseguiu. Pessoal, como é que vocês conseguiram subir aí? Eu esqueci que eu sou uma morcega, então eu posso voar. Agora todas nós estamos aqui. Será que falta alguém? Olha aquele monstro! Ai, meu Deus, ele tá vindo aqui, ele é super gigante. Ai, ele vai vir aqui. Calma, Spectra, calma. Ele vai devorar o seu cérebro. A nossa casa. Ela vai pegar nossa casa. Ela está vindo, Claudinho. Ai, meu Deus, ela é super fofúcia. Mas no final, ela vai comer todos nós. Tá balançando as árvores. Tá balançando. Ai, Jesus, o que tem aí? O que tem, será? Eu quero sair dessa floresta. Agora. Calma aí. Que é isso? O que tá acontecendo, Kate? Jesus, é tanto grito que meu ouvido não aguenta. Meninas, vocês já perceberam? Eu acho que a gente tá perdida. A gente não vê a nossa casa e a gente não vê os salva-vidas. É porque, Draculaura, nós não somos enormes. Aquele monstro mordeu o meu cabelo super fashion. E ele está se espreguiçando perto de mim e ele vai me comer.